algum momento da vida você já foi escolhido para desempenhar um papel de liderança, gerenciamento na escola, faculdade, trabalho, em algum ciclo social em que você convivia? Então, em determinado momento da minha vida eu fui escolhido como líder de sala. Não sei o que levou os meus amigos a me escolherem, mas geralmente, quando nós, seres humanos, escolhemos alguém para nos representar, para ser um líder, nós pensamos nos méritos. A meritocracia é o que rege essa decisão. Quando nós pensamos com relação a Deus, é diferente. Deus, ele nunca vai pela meritocracia. Ele nunca escolhe o mais capacitado. Ele nunca escolhe aquele que é visto como o melhor a desempenhar aquele papel. Na Bíblia temos diversos exemplos, diversas provas que se encaixam. Por exemplo, a gente tem a história de Gideão, a gente tem a história de Davi, o próprio Cristo. Ele que era visto como um coitado, ele que era visto como sem poder, sem glória, ele foi o escolhido para salvar a humanidade. E com o povo de Israel não foi diferente. O povo hebreu não tinha nada de especial. O povo hebreu não era forte, não era reconhecido. O povo hebreu por um bom tempo não tinha nem terra. E quando nós vamos para o livro de Deuteronômio, capítulo 7, no verso 6, nós lemos o seguinte: porque tu és povo santo ao Senhor, teu Deus. O Senhor, teu Deus, te escolheu para que lhe fosses o seu próprio povo, de todos os povos que há sobre a terra. Deus, ele faz questão de escolher, muitas vezes, aquele que é menos capacitado, o que é visto como menor, o que não se vê grandeza em si mesmo, para que ele possa exaltar o seu nome. Com o povo hebreu não foi diferente e conosco não será diferente também. Se você não se sente capaz, lembre-se, você é escolhido de Deus para servir, para desempenhar uma função que o próprio Deus poderia, mas Ele escolhe que você o faça.